por el proceso, mas o vídeo que nós temos lindo. E o vídeo de hoje é um, mais um vídeo para mostrar para vocês, todos vocês conhecem a saga de maquiagem. Só que hoje o tema escolhido é o tema cor de rosa. É, não tenho todos os maquiagens rosa, mas hoje a gente vai testar uma coisa mais simples. Vou tentar fazer uma maquiagem rosa e como está fazendo com vocês. Beleza, gente? Então, eu vou trazer vocês um pouquinho mais para perto de mim, para vocês verem o passo a passo. Vou fazer uma pausa e vou agora sim. Agora vocês podem me ver melhor. Eu tô na casa da minha tia, tá? Vê se o cenário tá um pouco diferente. É sempre bom a gente mudar um pouquinho o nosso cenário, né? Vamos ser mais longas, vamos começar já a nossa pesquisa. Vamos começar a nossa maquiagem cor de rosa. Bom, hoje eu resolvi não dar meu plano. É que vocês já conhecem ele muito bem aqui nos vídeos. Hoje eu resolvi usar o meu pincel para poder espalhar a parte do rosto todo. Então, vamos começar já então. Eu vou começar aqui a aplicar a nossa parte já, né? Bonitinho, bonitinho, bonitinho. Deixa eu ver se tá saindo alguma coisa. Tem a mão. Já tem as pantanhas. Muito. É uma coisa rápida. Minha irmã, trabalhar, gente. Levou a minha. Meu pó. Vamos espalhar aqui já. Nossa base. Um pouquinho mais rápido. Porque quando você está com a. Com o pincel, é muito mais rápido passar a base. É outro nível, mas vou passar só com o pincel agora. A base que aqui é mais fácil. Fazer uma pausa aqui, vai esperar toda essa base e daqui a pouco eu já vim já passando a base. Bom, já fiz toda a nossa base, como vocês podem ver, já vou fazer um pouco pra vocês, bem passado. 100% melhor mesmo com esse pãozinho é passar realmente com o pincel. Recomendo. Agora vou passar um pouquinho só de corretivo aqui, só um pouquinho. A gente não pode passar não. Se a gente passar muito, já sabe o que acontece com a gente. A gente vira um mini curinzinho. Agora eu vou aplicar aqui. Passar justamente aqui na zona aqui. Como ele sempre tira. Passar tudo aqui na zona. Passar tudo certinho. E passei também aqui. Lá no olho, já que você precisa. Então, aqui mesmo. Passar mais um pouco. Só mais um pinguinho. Aí a gente vai passar a parte dos olhos, porque o meu pozinho não está aqui. Meu pó, minha irmã, meu pó não trouxe ainda. Como você passa bem perto das minhas coisinhas. O dedinho é pra gente ficar. Deixa uma dica também aí também. E tem também de maquiagem que vocês usam também no dia a dia. Beleza? Podem deixar qualquer tipo mesmo. De opções. Deixa aí nos comentários.
uma tapada demais, outro de. É, até quando? Vamos aqui, vou tirar um pouquinho do pincel também, porque tira um pouquinho com o nosso pincel também, tira um pouquinho do excesso também. Um pouquinho pra conseguir espalhar melhor. Pronto. Agora a gente vai colocar os olhos, porque nós estamos com o tempo um pouquinho curto. Como uma matéria cor de rosa, eu vou ser um pouco mais espessa e mais rápida. Como vocês podem ver, eu tenho essa linda paleta aqui da Polypop. Vocês podem ver mais por no olho. Aí vamos aplicar essa cor. E vamos aplicar essa cor aqui, como o tema é rosa. Vamos aplicar essa corzinha aqui, que é rosa, e o nosso iluminador. Vamos aplicar então já. Vamos começar com essa cor aqui, rosinha. Eu já vou fechar meu olho. Começar a aplicar. Um pouco de rosa. Vocês conseguem ver? Esse rosinha aqui é um rosinha bem bonitinho. Agora eu tinha até o peito no outro. Vou fazer a minha cor, então vou passar aqui, bonitinho, como vocês podem ver, e agora vou passar já para o nosso iluminador. Que é o iluminador de maquiagem que a gente tem aqui. Como vocês podem ver, ele dá esse detalhe bonitinho aqui nos nossos olhos. Olha, fica mais ou menos assim. Vou fazer aqui uma pausa rápida e daqui a pouco a gente já tá voltando. Bom, gente, já vamos encerrando já quase nossa maquiagem. Agora vamos passar aqui a máscara de cílios. Essa aqui é a marca. Já temos aqui uma máscara. Essa aqui é da marca da Avon. Vira minha mão. Vem, essa máscara aqui é super boa. Só que a minha tá secando. Compramos outra dessa aqui. Vamos mais em novidades aqui no canal. Agora vamos já aplicar a nossa máscara de cílios. Já estou de batomzinho. Vou ficar aqui bonitinho a nossa máscara de cílios.
dar uma finalizada rápida, eu vou passar já o nosso lanche e acabamos hoje. Até um pouco aqui comprido. Como já é tema rosa, vou passar esse rosinho aqui. Vou dar aquele brilho. Fazer um retoque aqui rápido, gente. Deixa eu fazer um retoque aqui rápido aqui. E daqui a pouco eu tô voltando pra encerrar com vocês. Bom, esse é o vídeo tarde do vidinho. Espero que tenham gostado do vídeo. Essa aqui foi a maquiagem no tema cor de rosa. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho. Deixa bastante like aqui pra mim. E bora assistir os outros vídeos também. Beijinhos, até o próximo vídeo. E essa foi a maquiagem rosa de Jacqueline Souza. Beijinhos e até o próximo vídeo.